Fala pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E pessoal, no vídeo de hoje trago novamente a arma aí pra vocês. Espero aí que vocês gostem. Rolou muita treta aí no morro aí, galera. A gente brigou pelo morro e brigamos aí também pela torre. Bom, fiquem com o vídeo aí, galera. Um abraço. Fui. Aí nós pega a costinha deles. Ai, Mas você vai caramba. matar nós primeiro? Não, deixa eu pegar embalo com o carro aqui. Ele Ah, já fudeu furou o o carro pneu. já. Furou o pneu. Não. Nós vamos ter que ir a pé. Furar o pneu, você tá sendo gentil, amigo. É, eu deixei o carro sem pneu, né? Você viu Olha o aí cara que. ali. Aonde? É Aonde, só confirmar se é. Peraí. Não, era bug do meu jogo. Vamos. mano? Carro atrás da gente, inimigo, dropado, droparam. Aonde? Droparam, atrás da gente. Eu tô me tratando. Atrás da gente. Eu Eu vi. também. Eu vi um dropando, agora não tenho certeza. Quem tá Ah, dentro do dropou carro? sim, dropou sim. Eu tô aqui por. Cadê os caras? Eu tenho quase certeza que eu vi um dropando, mas, né? Vamos subir a torre, o morro, vai. Vambora, velho. Aqui de cima dá pra ver melhor. Tá bom, daqui a pouco o pai vai lá te chamar pra gente ir no supermercado. É, a caminhonetinha deles estão lá. É, eu tinha quase certeza que eu tinha visto um Deixa eu passar um dropando. designator aqui, peraí. Passa aí. Eu vi um cara pulando com tudo, com o carro andando ainda. Ué, por que que não tá aparecendo o verde do designator? Você quer Ah não, só operar? tô com binó. Tomando tiro aí, vocês? Eu coloquei Marshman e Machine Ou Gunner. eles não Que viram burro. nós, né? Eles dropou ali e não viram nós. Ah, é. Bora, vamos subir. Quem que ficou para trás? Eu tô olhando aqui, tô só pra ver Vem se. comigo aqui por cima, só para fazer uma varredura, Eu ver fiquei se tem pra algum trás pra ver inimigo. se eles não estão vindo aqui É. pra surpreender nós. A gente não pega. É, você pega costinha. Oi! Na dois, eu acho que não tem ninguém não, hein? Ô Fábio, ponto de referência Torre 4? Isso. Beleza. Você sabia que tem. Vocês querem dominar a torre 2, hein? Aparentemente, não tô vendo ninguém, não. Ah. Vamos subir nela, dominar ela? Vamos. Depois eu desço pra. Aí eu fico de sniper. Não é melhor subir, mas não deve ter ninguém aqui, né? Mod de jogador, não é mod oficial. Dois é nosso. Ruim é que quem fica no morro ali consegue pegar nós aqui em cima, né? Beleza. Eu vou subir pro morro. Você vai dar a Vou ficar lá. proteção lá? É, eu vou ficar lá de sniper. Beleza. Tem pouco cara, pô, nos times lá, ó. Tem. Eita! Tomei tiro aqui. No Tem esse morro aí em cara no cima? lado. Não sei. Onde veio? Cara tá em cima daquele morro lá, o Tem cara. sniper. Depois eu pego um carro, vou lá atropelar ele. Ó, o cara vai subir um cara aí, hein? Ah, é? É, vai subir aí, ele desceu. Amigo, cuidado. O cara que tá Vou no ficar mais SE. pra baixo, que daí se ele for subir, dá tempo pra vocês. Daí pra pôr SE aí, ó. Ele tá aqui. Jogou granada. Ele tá aqui, Fábio. Tá.
Morri, morri. Tá subindo. Tá na minha porta, no meu corpo. Ah, tem. A sniper? Ela é full automática, essa arma. Ela é sniper e full automática. Caraca, moleque. Você só posicionou na reta e atirou? Ou você tirou não, a mira? Não, eu atirei. Eu tirei a mira, eu fico sem mira. Quando ela. Que interessante. Só que ela acaba a munição mais rápido. Tem pouca bala no frente. Eu não posso errar, pô, sabe? Olha o cara subindo aqui, ó. Dá licença, Chupi, dá licença. Ah, o cara jogou uma granadeira aí, ó. Calma. Cuidado, eles vão fica subir. De um lado que eu fico do outro. Fecha Chupi. A portinha. É. Ah, ele subiu. Matei. Vou te reviver, Fábio. Chupi, dá um cover aí. Cuidado. Mas cuidado, mais, ele tá cuidado. Jogando granadeira aí, Chupi. Sai daí, Chupi. Ele tá jogando granadeira. Matei o que tava aqui na beira da escada aqui. Não, o cara tá dando granadeira aí. Fábio. Vem, Fábio. Fecha as portas aí. Deixa eu subir um. Deu um degrau. Um degrau. Cadê? Eu não tenho medkit, Rodrigo. Tem medkit? Cuida eu aqui. Eu vou ter aqui. Deixa eu te curar. Tenho três ainda. Tenho três. Cuida aí embaixo aí, Chupis. Chupis, cuida aí. Granada. Fecha a escotilha ali antes. Não, ele não consegue acertar aqui não. Só se for o cara tá aqui, ó. O cara tá aqui. Vai, Rodrigo, vai. Vai, Fábio. Vai. Matou ele? Matou o Chupis. Granada, Chupis. Acho que eu matei. Ah, pô, o Chupis tá matado demais, fi. Você é louco. Aí sim. Vou pegar Chupis. Os medkits do cara aqui. Quer que eu te cure? Ah, você vai catar aí. Cata que eu tô. Ó, tem mais um vindo. Tá vindo lá embaixo. Não tem mais kit médico. Ele vai subir. Só esperar que ele vai subir. É, meu. Deixa eu ficar aqui. Cê... Isso. Você tá com medkit, é mais fácil. É, eu tô pra reviver vocês, caso vocês morrem mais rápido. Né? Deixa ele subir que eu vou jogar uma granada ali. Eles jogaram granada jogaram, aqui dentro. Jogaram, sai fora. A minha explodiu lá também. Fechar aqui essa escotilha. Matei. Tem mais? Tem mais. Tem mais. Tá lá por baixo. Aqui, ó. Subiu? Tá. Da porra, ele desceu, ele desceu. Fábio só atirava no cara. Beleza. Cuidado, né? Ô, Chupi, você vai se curar, Chupi. Sai daqui. Curar, não tem kit médico, eu vou curar com... Eu tenho aqui, vem cá, vem cá. Eu sou o médico. Vem. Dá cover aí, Chupis. Eu granada. Matei. Jogaram granada, hein. É fumaça. Cura aí, eu curei. Tá curando? Tá, já curou. Vem, Chupis. Beleza. Deixa eu curar. Acho que eu só tenho mais... Acabou, acho que o meu kit médico. Tá, beleza. Ó. Curou não? Curou sim, pô. Mano. Oi, mãe. Ah, ele tá ali. Tá o quê? Morri, vai que ele tá na merda. Eu dei um tirado. Você é Chupisco, eu tô melhor que você. Você viveu, Chupisco, quanto isso? Que susto, velho. Joga granada. Matei. Revive ele. Ele tava na merda, eu já tinha dado um tiro nele. Ô louco, mano, eu tive que dar um monte ainda nele, velho. Nossa, ele olha o tanto de corpo ali, velho. Olha o tanto de corpo. Será que tem mais? Tem que catar medkit ali. Eu vou descer pro catar medkit. Eu arrisco. Ah, agora já fui, mano. Tô fumaça aí, cara. Tô aqui. Deixa eu saber se tem mais alguém. Ah, porra, agora você vai mano, isso, muito corpo. Muito corpo. Deve ter usado tudo, então. Só tem a arma. Só que tem uma coisa que a gente tem que melhorar. Já que nós não tem medkit agora, vou ficar mofado ali embaixo. Demorou? Pra passar a letra pra vocês. Eu já tô me mocando aqui. Ó,
Ó, tem um cara pousando aí na frente da torre aí, ó. Vou só achar uma posição aqui pra mim. Ei, se eu tomar um tiro aqui, esse sniper chato aqui, velho. O cara tá na boca da torre aí. Ah, o sniper quase me acertou. Tô mocado aqui agora. Se eles for subir, eu aviso. Ó, tem um cara vindo. Tem um cara vindo. Matei. Eu tô bugadão aí. Deve ser minha internet que tá zoada. Oi. Amigo, sai. Pro outro lado. Olha o helicóptero. Os caras tá puto com a gente, mano. Os caras querem vir de qualquer jeito. Tá no baraco. Yeah. Eu tô muito mal. Tem um cara que eu acabei de matar ali, eu tava querendo ver se ele tem medkit, mano. Não, vamos ficar aqui. Aí eu tô mocado aqui que os caras nem viram. Mas ir lá é arriscado demais. Ó, cara de paraquedas caindo aí mais ou menos umas 5 horas. Aqui comigo. Acho o pisco. Nossa. Opa! Você escutou o que eu falei aí? O cara caindo de paraquedas 5 horas? 5 horas? É, nós estamos cuidando da escada aqui. Não, eu tô olhando aqui, eu tô aqui embaixo. Pode ficar tranquilo. Ah, tá. Eu matei esse cara aqui. É, acabei de matar um que ia subir. Tá, o que o Fábio quis dizer é o seguinte, que... Tá olhando aí, né? Mas nós tem que descer pra ir pegar os caras. Não, se eles for subir aí eu aviso, aí vocês já ficam ligados. Cadê o cara que você aí, matou? Aí, né? Vira pra direita. Pra direita sua. Direito. Não, volta, volta, volta. Pras costas sua. Isso, vai reto, vai reto. Vai reto. Eu tô tomando tiro, não sei de onde. Então, nem eu tem entendi. Alguém perto aí, amigo, subindo. Pera aí. Nem tem alguém subindo. É, eu fui no corpo. Ele tá aí, ó. Tá perto da torre. Ele tá perto do meu corpo aí. Tá. Pra esquerda. Pra um pouquinho pra mim do lado de onde eu morri aí. Tá, você tá vendo eu aqui, né? Desce lá, Chupisco. Dá uma força pro Rodrigo. Desce, eu tô vendo mas pelo mapa só. Tá, mas ele tá vindo na minha direção? Não, ele tá parado pelo mapa aqui. Parece que ele tá parado. Eu consigo te reviver, será? Pera aí, Chupisco. Não desce totalmente não. Fica aí, onde você tá. Isso. Eu acho que você tem que matar ele primeiro, ele tá camperando. Ele tá perto do meu corpo aí. Tá. Primeira coisa que eu tenho que fazer. Eu tô ouvindo o tiro, deve ser ele. Ah, tem um cara ali. Eu quero tirar o bagulho de deitar aqui. Olha o cara aí, infanta. Calma, calma, calma. Matei, calma, calma. Tem mais. Calma. Tem um do outro lado da torre agora. Só a frente me atirando. Eita porra. Quanto tiro. O botão que eu mexi aqui, ele serve pra muita coisa. E aí tá me atrapalhando. Deixa eu antes você de tem eu... que colocar antes... como padrão. Pera aí, configuração. Eu morri, controles. Hein, morri. Beleza, se acalma, eu já vou ver. Aí eu fica vou... aí. Tá todo variado. Beleza. Não, não voltou não. Olha o cara aqui. Cara, no meu corpo aí, peguei, peguei, peguei. Calma. Agora ele eu vou reviver. Primeiro. Eu acho que... Baixo. Calma, calma. Tô chegando, calma. Fábio, ele tá muito perto, esse cara? Não, eu acho que você já me matou. Já matou ele, já. Tô te revivendo. Vocês viram que a minha tática? Olha, ele deve estar uma pousada. Não, não. Você viu ah, que não, a minha... é o helicóptero. Ai. Ó, tem uns corpos agora. Deixa eu pegar o medkit aí, amigo. Pega aí, pega aí. Eu tô muito mal. Chupisco, eu tô indo te reviver. Mas... Caralho, os caras não fez um ponto ainda, velho. Eu... A posição que eu fiquei... Foi muito boa. Os caras não me vê. E eu tô parecendo uma pedra lá no chão. Deixa eu te curar, Chupisco, tem medkit. Não sabia, mas... Eu tenho. Consegui dois medkit do corpinho do cara. Beleza, eu vou voltar pra minha posição. Tá. Eu quero tirar esse bagulho de deitar, porque o bagulho de fumaça usa aqui. Tudo usa aqui, velho. Olha esse helicóptero aí. Já arrumei. Ó, o cara caindo de paraquedas aí na direita.
Direito caiu, quem? Caiu aí, ó. Do lado da base. Ó, tem alguém atirando aí. Ele caiu aí. Sniper. Ele olha caiu. O tanto. O cara já caiu aí, só pra avisar. Cara nas minhas costas, help me. Peguei. Tem mais um embaixo. Ele vai ruxar em mim. Ai, ai, tô levando supressão. O sniper tá atrapalhando. Tem um cara que ele vai subir, mas ele não subiu ainda. Vou rever você por baixo, pessoal. Ó, o cara tá indo. Ih, dá tempo de rever você, mano. Tô dando supressão. Vê se eu matei. Não. Tá subindo, tá subindo. Ele tá subindo. Baixa o peso, pode. Ah, vou tentar. Não, não subiu ainda não. Pode ficar tranquilo. Deitou. Aí. Ah, morri pelas costas. Não morro. É, deixa o peso. Desce. Mas o cara tá aí. Eu não matei. O que é esses tiros aí? Vai pelo meio, Chupis, que eu vou mais pela esquerda. Entendeu? Opa, opa. Eu tenho um sniper tentando me acertar aqui. Matei um da torre. Boa, galera. Eu ia matar aquele cara ali, pô. Atira em mim, será? Parece que tem um, é. um amigo. É, o sniper tá tentando me acertar. Caramba. Vou ter que sair da cuidado, posição. Pato, cuidado. Ó, ó, o sniper matou um ali. Sniper maldito, velho. Tô vendo que tem um cara lá, ó. Vou meter uma granada. Eu já cheguei, galera. Espera nós. Pra nós subir juntos. Tô esperando. Dois caras lá, um vivo agora. O sniper subiu. Foi no embalo dele. Ele morreu. Matei o outro. Vem, time. Vem. Espera. Tô esperando. Eu vou dar de cima, não. Eu tô cansado. Ai. Ó, tô tomando tiro. Vem. Esse tiro tá vindo de... Vem. Isso. Vem que o cara tá aqui. Tomando bala, velho. Todo lado. Preciso de vocês aqui. Não dá agora. Calma. Meu cara tá ruim. Quem tá subindo aqui? Tá vindo atrás de mim. Não é nós, não. Não, o Chupis tá chegando agora. Beleza. Tá de boa, tá de boa. Vou me curar, mas... O cara tá aqui em cima de mim, galera. Ah, é um cara aqui. É você, Fábio, não é? Então, pera aí. Não, tá aqui, Fábio. Subiu. Oxi, o cara tá deitado, caralho. Aqui matou comigo? Matou vocês dois? É, não, ele subiu. Não, eu vi o cara deitado no meio do monte de corpo ali. Ô, louco. Então, você tá curando o cara, Fábio. Porta. Se você subir, você pega ele. Já era, Fábio, já era. Tem cara lá em cima, eu acho, mas... Vou matar aí, aí, outro aí, Fábio. Aí, Fábio. Pera aí, então, garante. Tá todo... O cara é tudo morto. Vai, Fábio, tá desceu, Fábio. Desceu. Matei. Tá vendo ponto comendo aqui. Caraca, essa arma é o bicho, velho. Aí, Fábio, tem outro. Véi, como que esses caras tá sobre... Olha aí, eu matei, mas como que esses caras tá surgindo? Deve estar em cima, revivendo embaixo, então. Ah, reviveu tá. Rapidinho, que daí você tá com eu um morri. De médico. Não, eu morri. Eu matei e morri. Que merda. Isso aí é o vício do atropelamento. Véi, eu atropelo muito nego. Eu não quero pagar o DPVAT pros caras. Aí, vamos descer. Bora, hein. Cuidado, hein, opa, galera. Opa. Tá atirando aí. Olha lá, olha lá. Tem um cara ali na... Tô vendo, subindo. Tô vendo, Fábio. Tô vendo. Subiu. Nossa, eu tô com uma queda de FPS monstro. Pra esquerda ou pra direita? Não, aqui, ó. Na frente. Na torre. Na torre. Tem um lá embaixo, ó. Olha lá, olha lá. Ai, vai, perdi Fábio, ele de bala, vista. Mete bala. Tá descendo, ele desceu. Tá pra esquerda, tá pra esquerda. Calma. Olha lá, ele voltou. Boa, garoto. Eu tava atirando nele. Tem mais um. Não, mas era esse, não era? Não, tinha vamos mais subir, um. A roupa do outro era diferente. Tá subindo. Vamos aproveitar vamos agora. Subir junto com o cara ali, Fábio. Vamos. Vamos subir aqui, bora. É, só que tem que ficar... Não tem que ficar cuidando dos mortos. Porque os mortos, né? Vocês já viram.
Vocês estão subindo com a gente? É. Vamos. Vai, Chupitz, vai. Aí. Não para, vai. Vai. Já era, tomamos a torre. A torre é nossa, mano. Toma ou não toma essa bagaça, filho? Ó, carro vindo aqui mais ou menos. Ó. Fábio, carro. Opa. Ó o cara aqui, ó. Opa, matei um. Tá subindo os cara? Tava, pera aí, deixa eu ver. Vou manter a posição lá embaixo. Mas tem mais ali embaixo, será? Pera aí. Vou manter aquele lugarzinho lá. Vou lá em cima dar uma olhada. É, deixa eu só ver se não tem mais ninguém aqui antes de eu sair andando. Quero saber que esses caras não andam com. Tô indo, hein? Tô indo pegar uma posição aqui melhor. Ó, cara aqui em cima. 6 horas, Fábio. Pera aí, eu tô aqui pegando o medkit. Agora não dá. Ih, ele vai entrar no carro, mano. Carro, que carro? No nosso. Será que ele entrou? Agora eu não sei se ele entrou. Você trancou o carro? Não. Então ele entrou no carro. Problema, a torre é nossa. Eu tô com 8 medkit. Vou jogar uma granada no carro. Cadê ele? Tá ali no carro. Onde tá o carro? Joguei 2 granadas lá. Você tá aí embaixo? Eu tô aqui em cima. Tô no chão. Ele tá aí sozinho, nós estamos aqui. Ele tá com gás aqui. É, eu tô tentando fazer um... Ele meteu gás aqui. Tô rodeando ele. Vamos meter bala lá no morro. Quem sabe ele não corre. Oh, o cara meteu um monte de gás aqui, eu não tô enxergando nada, velho. Tudo branco. Eu tinha 4 granadas, corre, meu, joguei um aí. Como é que eu pego a bala? Aperta o número 3, se eu não me engano. 3 ou 4? Não consigo pegar não. Ah, tô vendo, tem cara... Tô vendo ele. Tá na pedra, Fábio. Tem 2. Matei, tá down. Peguei um. Você pegou o que tava na pedra, Fábio? Eu peguei. Você pegou um, né? Peguei era o da outro. Direita, eu peguei o da esquerda. Você tá na torre? Tô. Ah, o cara que tava aqui deve ter morrido, não tá aqui. Deve dar bazucada, mas não sei pegar bazuca. Aperta número 3. R não é. 3 não é. 4 não é. Opa, tem mais um aqui, Fábio. No mesmo lugar que tava os outros, que nós entramos ou não? Lá pra cima. Tá lá em cima, tá lá em cima. Ai, bugou aqui por causa da pedra. Fábio, tem muita árvore, eu vou não pegar consigo aí, ver. Matei. Tá down. Ô Chupis, se trata aí, filho. Você tá mal. Tratado já. Tá não. Vem cá. Deixa eu passar o medkit pra você. Tratado já, pô. Não dá não. Não tá, filho. Errei todos os tiros, velho. Tô conseguindo me tratar, velho. Essa arma é muito boa de perto, mas média distância e longa... Eu te trato e você trata o... Agora trenzinho. É troca-troca? Troca-troca. Essa arma de perto, ela não tem pra ninguém, mas de média distância e longa, horrível. Ah, é. Ah, ela voltou pra fuder nessa torre 2 aqui, os caras nem voltou mais, velho. O cara desistiu. É. Continua o cara aqui, vamos ver se eu acho uma arma aqui. Então vou finalizar o vídeo aqui. Então é isso daí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí. Vou ter que sair, que eu vou buscar minha filha na escola, mas falta um pouquinho pra acabar aí. Os caras acabou desistindo aí da torre aí. E quero agradecer aí o Chupisco aí, o Fabião aí, por participar do vídeo aí. O canal deles vai estar na descrição aí. Dá um tchau aí, galera. Valeu! Abraço aí, galera. Falou! Vou até deitar aqui pra deslogar aqui. Valeu, galera. Um abraço a todos. Oh. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui.